E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com atualizações da linha 6 Laranja Uni do metrô. As obras da estação Santa Marina na linha 6 Laranja do metrô devem ocupar a Praça Doutor Pedro Corazza, localizada entre as avenidas Santa Marina e Marquês de São Vicente. Segundo a concessionária Linha Uni, são instalados tapumes no entorno da praça para a implantação de obras da futura estação. A praça deverá ser utilizada para a implantação de uma nova passarela de acesso que ligará o NIP e também um conjunto de pontos de ônibus que servem ao menos 20 itinerários entre coletivos da IMTU e SP Trans. Já na estação, nota-se que a parte externa começa a ficar mais organizada, à medida que as atividades de escavação e concretagem pesada são finalizadas. O corpo da estação está praticamente concluído, pelo que as imagens mostram. Neste momento são realizados trabalhos mais simples, como a implantação de escadas fixas e da construção dos elementos dentro da estação que podem abrigar banheiros, bilheterias e salas técnicas. Nota-se igualmente que está sendo erguido um edifício ao lado da estação. O local possivelmente abrigará equipamentos técnicos de maior complexidade. O formato da edificação é bastante semelhante aos edifícios construídos em algumas estações da linha 5 Lilás, por exemplo. No geral, a estação Santa Marina está tendo um avanço satisfatório. Cabe lembrar que esta parada já recebeu a passagem da Tuneladora Sul, permitindo com que atividades na região das plataformas possam ser realizadas. A opção pela construção de uma passarela é menos custosa em comparação à construção de um acesso subterrâneo, reduzindo a necessidade de grandes desapropriações. O governador Tarcísio de Freitas e secretários concederam entrevista para a imprensa falando um pouco mais da obra e anunciando de forma oficial quando a linha entra em operação para atender a população. A novidade é que em 2026, no mês de abril, a primeira parte começa a funcionar com 7 estações partindo da Brasilândia até a Água Branca, em trecho que inclui as estações Vila Cardoso, Itaberaba, João Paulo I, Freguesia do Ó e Santa Marina, criando já a possibilidade do passageiro de encurtar o seu tempo de viagem, chegando na linha de trem e ficando mais próximo da Barra Funda. Segundo o secretário de Parcerias e Investimentos, Rafael Benini, informou ao site, a obra sofreu um atraso devido a questões geológicas, afetando o cronograma, mas destacou que em 2026 a linha estará funcionando no seu trecho norte, já integrado com a linha 7, Rubi. É isso aí pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.